seria uma denúncia via CECOM, um cidadão já bem conhecido aí, meio policial, tá fazendo tráfico de entorpecente no buracão, que é conhecido como buracão aqui da vila. Aí que veio fazer uma averiguação lá e fazer uma abordagem e verificar essa situação aí, que uma solicitação anônima que foi feita via CECOM. Quanto tempo preso? 7 anos. 7 anos? Chegou aonde? Tudo Paranavaí. Não devo nada, paguei tudo. Tudo em torno. CECOM, VTE04. Mantém, cara, mantém certinho. Cara. Dá uma consulta aí. Rafael Pereira, certo? Na data de hoje, a equipe da Guarda Municipal abordou um veículo, um HB20 branco, com a placa de Maringá. E ao consultar a placa no Central de Comunicações da Guarda Municipal, constatou que o veículo possuía alerta de furto e roubo. Diante dos fatos, o condutor do veículo e o veículo foi trazido para essa delegacia de polícia para devidas providências. Já na delegacia, a equipe fez uma revista minuciosa no veículo, fiscalizando chassis e número de motor, sendo que ao fiscalizar o número de motor, constatou também que havia um alerta de furto e roubo de outro HB20 em outra situação. Já foi confeccionado o boletim de ocorrência e aguardando aí o desfecho pelo delegado. A perturbação do sossego, os vizinhos já não aguentam mais lá com o som alto, a equipe deslocando para averiguar a situação.
Coloca a mão na cabeça aí. Coloca a mão na cabeça. Coloca a mão na cabeça. Solta isso aí, solta isso aí. Solta, solta, solta. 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 Coloca a mão assim. Cruza os dedos. Cruza os dedos. Cruza os dedos. Coloca a mão para trás aí. Vai, vou te responder. Ah? Vem. Eu fiz. Vai saber já. Ah? Vai saber. Mulher daí. Pode ficar. Segura pra mim. Eu fiz. Entra aí dentro. Eu fiz. Já tu vai saber. Entra aí. Eu fiz. Entra aí. Vem que eu fiz. Pode sentar aqui, né? Pode. Joga no banco aqui, ó.